Próximo desafio, então, se tu não defender, um beijo. Não é possível. Você quer beijar de língua, pai? Juro que você quer, vem. Você quis, você deixou. Ele deixou. Galera, seguinte, antes de começar o vídeo, já deixa muito like, porque hoje, mano, a gente vai voltar a fazer uma trollagem no futebol. Fazia muito tempo que a gente não fazia e vocês me cobravam muito, tá bom? E com certeza vai ficar muito top. Estamos aqui hoje com o Senna e com a Kim. Antes de começar o vídeo, já sigam ele nas redes sociais, tá? Em todas as redes sociais. Ih, olha quem tá lá falando no telefone, tá falando com a namorada. É o cara mais pão mandado da namorada do universo. E eu não tô brincando. Mano, ele morre de medo da namorada dele. Morre. A gente vai fazer ceninha aqui brincando. Por exemplo, eu namoro, ela namora, ele tá chupando o dedo encalhado. Eu namoro, Vitória. Namora nada. Aí o que que acontece? Ele, esse tonto, ele não consegue fazer ceninha. Tipo assim, ah, é a Kim tem que fazer, falar que ele é bonito. Ele não consegue de medo da namorada dele. Entendeu? E ele não entendeu. A gente já falou que ela namora. E que mano, tudo tipo, geração. Aí ele não consegue fazer mesmo assim. Aí hoje nós vai piorar. Nós vai falar pra ele. Peraí que ele tá olhando. A gente vai falar pra ele que a cada desafio, a cada gol que ele tomar, a Kim vai fazer alguma coisa, abraçar ele. Nossa, beijar ele. Ele. Vai tomar medo. Se ele tomar tantos gols, é beijo de língua. Meu Deus. Você não vai fazer, mas só fala pra ele pra ver a reação dele, entendeu? Fala galera do nosso canal, eu sou o Juninho e ó, hoje vamos começar o vídeo muito da hora. Nicolas, eu tenho uma boa proposta pra tu. Já. Você vai no gol e a gente vai fazer alguns desafios. Uh-huh. E a cada gol que você tomar, parceiro, a Kim vai te abraçar. Te abraçar. Alô. Beijo no rosto. Selinho. Beijo de língua. Tá zoando? Vai fora. Não, ela não namora, viado. Não, ela namora então, mas é por isso que é, vai ser só cena, né, pai? É só tipo não. Coisa profissional. Tá louco. Vai ver. Beijo de língua. Pai, essa cena é profissional. A Marquezine beijava o Neymar. É, a Marquezine namorava. Tá louco, ele. Mas ela é ator, ganhava milhões isso aí. Ela é atriz. Atriz, isso. Atora. Ela é atora. E você não é jogador igual o Ney? Não, pai, é diferente. O quê? Não dá. Faz o seguinte, pai, defende tudo. É eu e o Senna que vai estar chutando. Eu deixo o Senna começar. É? Pode não. Ser? Mano, você não precisa gravar, gente, você é vai foda. Ser demitido, juro. Ó, Chima. Ah, para com seguinte, isso. Seguinte, pode cortar isso. Você, mano, é ator bagulho, viado. Vou ter que te trocar, mano. Vai então, vou tomar gol então. É, pensa isso. Não, mas mano, vamos. Explica vamos, pra vamos sua vamos namorada morar, que é atriz. Não. Atriz e ator. Não. Tá. Vamos então, vamos Senna, fazer. Cada gol que o Senna fizer, ele te dá um selinho. Ele me dá um selinho? É. Sai fora. É não, ator, pai. Sai, não sei, mano. sei. Profissional. Não, vamos defender, então. Que cara, o cara não quer fazer nada. O cara não entende. Não, eu vou defender, então. Não vou fazer nada. Ah, é. Não vai, demorou. É foda daí. Demorou. Toda vez. Primeiro desafio é o Senna que vai chutar, então é um pouco mais fácil pra ele defender. Então promete alguma coisa que se ele tomar o gol, pode ser tipo, vou te dar uma ideia, um beijo aqui, assim, ó, no canto da boca. O meu vai ficar louco. Porque, porque o Senna não é tão bom. É, sou ruim. Aí tá. Pode ser que ele defenda. Tá, pode ser então. Ah, não. Pelo amor de Deus. Tá louco. Ô, Júnior, você tá fudendo. Não dá. Não, mas é o Senna. É isso. E ó, não tá um pouco longe, ó. É, de longe, cara. Lembra que tem rebote, dois toques, hein? Caralho, Senna! É o Senna, rapaziada. Ah, tio, é o Senna, rapaziada. Você nunca faz isso. É o Senna, rapaziada. Não, você tá zoando. É a primeira dele. É nem nele. Eu nunca vi ele chutando 50 assim já. Não, não. Ah, para, não. Ai, meu Deus. Isso. Não, você não. O Senna nunca veio esse gol assim na história do canal, viado. O cara nunca veio gol. Não, juro que eu nunca. Não, viado, eu tô errado. Rapaziada, não é normal. Ele é doido, viado. Não é um bagulho, não. Ele nunca fez isso, viado. Primeira dele. Ah, não. Vamos pra segunda agora? Não, não, ué, pai, já sabe. Ah, rapaz. Ó, eu vou ser bonzinho. Como aconteceu um fato histórico, sim. Porque isso aí nunca vai acontecer na vida, deixa eu pensar um negócio melhor que esse aí já é muito sério, né? Não dá, assim. É... Sim, comentar. Fala uma coisa mais de boa aqui. Mais de boa? É. Um abraço, então. Um abraço. Nossa, ele já vai te guiar muito, mano. Um abraço. Um abraço, mano, do céu, ele tá fudido. Dois segundinhos assim, vai. Ah, Senna, como que você mete o gol? Viado, o povo da galera sabe, o chute não é meu forte, mano, mas tem que ser. Não, eu não tô zoando, é aceleração, seu forte, a Senna. Vai, pai. Vai, um abraço. Aí. Vamos, segunda. Bora.
Ai, meu Deus, vai apanhar, vai dormir no sofá. Vou chutar de longe, Kim. O que você quer prometer? Que não seja tão... Corra o risco de ser algo já muito... Ah, tá, um cheiro... No, cheirar o perfume no pescoço. Ou você nele, ou ele em você. Tá? Defende, pai, que esse aí vai te comprometer. Eu vou tirar a print e vou mandar pra ela, você cheirando o pescoço dela. Eu também, do abraço eu já vou mandar. Tem rebote? Tem. Tá. Eita, gordura! Sai, gordura! Sai! Não, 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 é gol, é gol, é gol, a bola tá dentro do gol, olha lá. Eu não quero saber, ele quis fazer graça, é igual com aqueles meus quando o cara chuta pra travessão e volta no gol. Vem cá, vem cá, calma, a gente vai decidir assim, vem cá. Aqui vai falar. Aqui vai falar. Foi gol ou não foi gol? Você viu que eu joguei a bola pra fora? E ela voltou? Não, mas... É. Não, não, não existe, não existe tabela no campo. Ah, tio, é os caras. Foi gol ou não? Foi gol. Ah! Foi gol! Você cheira, né? Porque você deve estar fedendo pra porra. Gol, viado, desde as 8 dando treino, tio. Então vai, pode ser assim, ó, de longe, assim, ó. Vai ter coragem? Ah, mano. Ó, de todos os desafios que a gente vai fazer, você pode escolher um pra não fazer, que é esse. Não, esse eu vou fazer, mas... Ah! Como que é o nome da sua namorada mesmo? Não. Não para de andar. Não, deixa eu me recuperar aqui, calma. Não, mano. Rapaziada, todo mundo viu que não... Que a bola foi pra fora. Vai. Vai, vamos fazer aqui, ó. Vai. Foi, rapaziada. Tá de boa. Foi. Foi. Ok. Ai, bebê. Véi, eu juro que eu acho que ele apanha, mano. Eu tô falando sério. Você apanha dela? Shootout do Ceni, tá? Vai. Vem cá. Kim, o que você vai prometer agora? Oi. Próximo desafio, então, se tu não defender, é um beijo no rosto. Ela vai dar em você. Shootout no Ceni, hein? Tá. Vou contar. Cinco. É cinco? Cinco ou sete? Cinco. 3, 2, 1, valeu. 5, 4, 3. Ai, eu errei, cavada! Muito fraco. Nossa. Ó, no YouTube já deve ser, rapaziada, sabe que não. Nossa, se eu acertar a cavada ia ser linda! Vamos, mas errei a cavada. Você deu de dedo, é, pra lá. Ó, minha vez agora, mesma coisa, tá? Minha vez, valendo. Ó, volta pra fora, ó. Vamos pro penúltimo. Penúltimo, só tem mais dois. Selinho e beijo de língua. Então agora é selinho. Seguinte, eu vou dar chance pra você. Dois chutes do Ceni e dois chutes meu. Se você tomar, você pode tomar... Dois. Que isso, pai? Tá morrendo? É a graminha que tá aqui, mano. É, você pode tomar dois gols. Vai, eu começo chutando. Valendo, selinho. Vai terminar seu namoro ou não? Não, um eu tenho que fazer, velho. Senão você não vai fazer os dois. Tá jogando errado, né? Pilantra. Ah, meu Júlio, vai caralho, tio. Como foi nunca que marcou assim? Ah, não, aí zaralhou. Ah, pô. Gente. Coitado, meu Deus. Vou dar. Não valeu. Dormiu aqui na frente, não, tava. Não valeu. Agora já era, velho. Nossa, tá errado. Se tomar selinho! Olha lá. Nossa, dei a vida aqui agora. Não, tá louco. Bora. Qual que é o próximo, né? Ó, o último comer beijo de língua, tá? E é uma coisa que vai ferrar ambos, tanto ela quanto você. Vamos fazer muito difícil, tá bom? Você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que dar uma estrela, um mortal, o louco, e defender. E aí no meio tempo a gente vai chutar, tá? Pode ser. Dois chutes, um meu e um do Ceni. Se você tomar o gol, já era. O Ceni começa. Pode ser aquele mortal do Vitinho? Só. Pode. Deixa aqui. Vai. Mortal! Não é possível.
Você quer beijar de língua, pai? Juro que você quer, vem. Você quis, você deixou. Ele deixou, ele deixou, ele deixou. Vem aqui. Já era, pai. Não, você deixou, você deixou, você deixou. Vem. Não, você lembra? Não. Que? Rapaz, não. Ah, você deixou. Eu vou pegar meu trunfo, Você viu o que ele falou? Que três, eu podia deixar de fazer um. Não vou fazer esse. Pronto. Não nesse. Como não nesse? Ô, Júnior, você tá, ó. Rapaz, você viu que ele podia ter falado que era qualquer um? Ó, pronto. Não. Não foi. Não. Mas tá, agora tem seu chute. Se você marcar o gol... Você vai beijar de língua. É? Ah, para. Ué, pai, você deixou. Ele tá querendo, tá fazendo, tá sendo, tá querendo. Vai, estrela mortal, vamos, pai. Vai, mortal. Ah, vem! Beijo! Vem! Você já tinha dado a cambalhota, pode botar no replay aqui. Não, Gabi, vamos conversar sério ali já. Não, é sério, não vou. Tá louco. Não, vou pra casa, Gabi, falando sério, não. Tem condições. Não, Gabi, não dá. Logo, não, é um vídeo no YouTube e tal, mas mesmo assim, tio, não tem como, tá louco. Não, ó, vocês estão aí, ó, não. Rapaziada, tá. Tô indo. Vou lá pela borda da piscina. Não. Não dá, ó, todo mundo viu. Você vai ser demitido, pai. Ah, tá louco. Vem aqui. Ô, gente, você não me deixa por causa disso. Tá bom, mas vem cá, voltar. Tô nervoso, viado. Ó. Ela só. É só um beijo técnico. Não, só aqui. É sem não, língua, na é sem bochecha. Língua. Sem língua, pode ser. Não, sem língua não. Não dá. Não, sem viado, é beijo técnico. Não dá pra dar. Amém, você tá namorando, daria um beijo técnico. Não, mas você não tá namorando, esse é o problema. Não vou dar beijo técnico. Na bochecha, vai. Não. Para. Não. Vou jogar uma mulher antes, viado, pra fazer uma. Pô, é trabalho, viado. Não dá. Ô, parça, eu não vou trabalhar com isso antes. No vídeo, vai. Não dá. Ah, não, na bochecha, Júnior, vai devagar, viado, tá louco. Não. Não quer beijo na bochecha. Não, vai estudar, na boca não dá, tio. Para. Ó, tem personagem aqui. Vai, tio. Sério. Tô indo, parça. Zé, para de ficar com esse bagulho na minha cara. Tá cama. Correndo, viado. Não, na bochecha. Fica aqui. Ó. Galera, ele perdeu, ele vai ter que dar o beijo de língua. Não, cara. Na bochecha. Durante um segundo. Não, na bochecha. Vem cá, pai. Eu tô aqui. Só pai. Rela língua com língua. Não vou relar. Então coloca a língua pra fora que ela faz assim. Não, tá louco. Ó, Júlio. Tá, velho. Faz uma massagem, vamos ver se... Massagem. Dependendo, eu deixo... Nossa, ele gosta da massagem. Nossa, velho. Mano, não sei o cara vai gostar mais de massagem, por exemplo. Tá, seguinte, beija ela, vai. Não, vou, Júnior, não. Dá massagem, Júnior, para. Então ó, você, 40 minutos de massagem, Júnior. Tô zoando, cara, calma. Era uma trollagem, ela não ia fazer nada, né? Não, ó, tô nervoso. Ela cara. Namora, eu você eu namora. Namoro. Ah, mas o Júnior é louco, mano. Ele fica com esses bagulho. Não, toda vez isso, cara. Não, para. Tá maluco, tio. Não. Você acha que eu ia deixar? Você dá um gelinho nela e beija ela. Aí não, tá também, louco, né? Viado. Como? Não tem limite. Você é louco. Ele e não outra, quer ser demitido. Ela não queria porque namora. E mesmo se ela não namorar, você acha que ela quer te beijar? Óbvio, também não, parça. Nossa, traíra. É. Traíra. Pô, minha mulher. Não, ela que é traíra. Ela. Muito like, mano. Esse cara é o cara mais engraçado do mundo quando mexe com menina. Juro. É isso, rapaziada. Curte aí, porque eu tô nervoso, mano. Vamos juro que tô nervoso. Vamos fazer um vídeo de fera no futsabão. Não, não dá. Nossa, vamos pro futsabão? Oh. Tá bom. E pro Instagram também dá muito bom isso. Futsabão, hein? Você com as paniquete. Fora, não, que paniquete. As OnlyFans hoje em dia. Não. Demorou? Não demorou. Tamo junto, é nóis.